Olá, Alvinegro! Eu sou Elmar Lima e vou te acompanhar em uma viagem por anos de muito trabalho na construção de um novo Ceará. Da gestão à estrutura física, você vai ver tudo o que foi feito no Vozão e o que é o clube hoje. Nossa visita ao Ceará de hoje começa na cidade Vozão. Equipamento adquirido de forma definitiva na atual gestão e casa da melhor base do Nordeste dos últimos anos. Antes eram quatro campos, dois deles fora dos padrões oficiais. Hoje o CT da base do time do povo possui cinco campos de grama natural, todos revitalizados e alargados para o padrão FIFA, uma obra que precisou ser bastante planejada, uma vez que o alargamento de um campo de futebol requer todo o trabalho prévio para que processos como de drenagem e de irrigação automatizada funcionem da melhor forma. Além dos campos com grama natural, um novo equipamento, esse aqui com gramado artificial, com tudo que há de mais moderno em grama sintética no mundo, foi construído. Ao todo, um investimento de R$1.500.000 em um benefício para essa e para as próximas gerações do mais querido. O CT Alvinegro de Itaitinga, região metropolitana da capital cearense, conta ainda com um setor administrativo completo, com direito a alojamento para mais de 70 atletas, academia e passa por melhorias em sua entrada. Tudo para que o que já funciona traga ainda mais conforto aos jovens que trabalham diariamente no sonho da profissionalização no futebol. No total, 66 funcionários trabalham diariamente para fazer com que os garotos que hoje estão aqui possam chegar até o profissional. Os maiores exemplos disso são o Felipe Jonathan e o Arthur Cabral, revelações alvinegras com passagens pela seleção brasileira. Assim como eles fizeram, agora a gente sai daqui e vai até a sede do mais querido em Porangabuçu, o local que mais evoluiu e que é a casa do nosso time profissional. Quem veio a Porangabuçu há alguns anos e volta hoje, nem pensa que está no mesmo clube. Depois de muito trabalho e investimento, o Ceará evoluiu e hoje oferece uma estrutura completa para seus atletas e funcionários. Um novo prédio para os setores administrativos do clube foi construído. Ao todo, 13 novas salas foram feitas e setores como departamento financeiro, comercial e recursos humanos têm estrutura e conforto para que possam desenvolver o trabalho. Não à toa, nos últimos anos, o Vozão recebeu a certificação GPTW, reconhecimento como uma das melhores organizações do país para se trabalhar. Atualmente, 397 colaboradores fazem o time do povo. Casa do Futsal Alvinegro, o ginásio Vozão, foi mais uma obra realizada pelo clube nos últimos anos. E além dos jogos do time adulto, abriga treinos da escolinha. Setor totalmente estruturado e que conta com sedes próprias na capital e no interior. Outra novidade para a nação alvinegra é a nova loja da sede, com direito a lounge exclusivo para eventos. Tudo com a identidade visual da Vozão, a marca própria do clube, que é mais um dos legados da atual gestão. Além do espaço reservado para a comercialização dos produtos oficiais do Ceará, a loja Conceito conta com estandes de atendimento do sócio Vozão, maior programa de relacionamento de um clube do Nordeste, Norte e Centro-Oeste do país. Nos últimos anos, o programa foi 100% internalizado e todos os processos são efetuados pelo Ceará. Atualmente, o Ceará também é autossuficiente quando se fala na comercialização de seus ingressos.
A Vozão Tickets é um sucesso e com ela o clube economiza na contratação de empresas terceirizadas. O Vozão também ganhou um novo setor de tecnologia. Ele é o responsável pela aquisição e manutenção de diversos softwares que alimentam, entre outros setores, os ligados ao futebol profissional. Agora é hora de conhecermos aqueles setores que fazem o departamento de futebol. Deste lado do clube, temos uma estrutura quase que 100% renovada, que dá o máximo de suporte para os atletas dentro e fora de campo. Nos últimos anos, tivemos a implementação de atividades como a análise de mercado e a criação de um setor psicossocial para o clube, além da estruturação física de áreas como a análise de desempenho, fisiologia, nutrição, rouparia, com um vestiário completo e totalmente novo para o elenco. A sala de imprensa é uma das mais completas do país quando se fala em clube de futebol, podendo abrigar simultaneamente mais de 20 profissionais entre repórteres e cinegrafistas. A sala é integrada à comunicação do clube, outro local reformado na atual gestão. Outro setor que foi recentemente reformado foi o CESP, o Centro de Saúde e Performance. Além do departamento médico completo, ele contempla a academia, que foi modernizada e ampliada, e trabalha de maneira integrada com a nutrição, a fisiologia e a preparação física do clube. Hoje, o Centro Médico Alvinegro conta com um amplo consultório e equipamentos fisioterápicos dos mais variados tipos. A academia do clube dispõe de uma vasta gama de aparelhos, todos novos e que, integrados, fazem com que sejamos destaque quanto à parte física do futebol brasileiro como um todo. Todo o trabalho dos setores que compõem o departamento de futebol termina no campo. O maior resultado dos investimentos dos últimos anos, o bicampeonato invicto da Copa do Nordeste, estampa a fachada do Carlos de Alencar Pinto, estádio que fica na sede do Ceará Sporting Clube, e mais um equipamento que foi revitalizado recentemente. Pensando na possibilidade de receber jogos em sua casa, o Ceará promoveu a construção de uma estrutura completa no Vovozão. Atualmente, ele conta com vestiários novos para arbitragem, time visitante, além de salas para exame antidoping e trabalho do árbitro de vídeo. No mesmo pavimento do clube, vemos o estacionamento do ônibus oficial do Vozão. A arquibancada foi toda modificada e passou pelo processo de impermeabilização, procedimento que sana todo e qualquer perigo de infiltração nas salas abaixo do estádio Alvinegro. As mudanças, muitas vezes, vão além daquilo que podemos ver. A parte hidráulica do clube foi totalmente renovada, assim como as instalações elétricas. Dos cabos ao quadro, hoje o Vozão tem uma estrutura que, inclusive, lhe permite manter atividades, mesmo em eventuais problemas de fornecimento da empresa responsável pelo nosso serviço no estado. Toda essa evolução nos fez crescer em todos os aspectos. Atualmente, o Ceará possui todos os certificados de conformidade do clube,
certificações como o ISO 14001, tendo sido o primeiro clube do mundo a adquirir o selo de compromisso com o meio ambiente e com práticas ESG. O desenvolvimento do Ceará Sporting Clube ainda está em curso. Estabelecido como uma das forças do futebol nordestino, o clube ganha cada vez mais espaço no cenário nacional e, para isso, vai continuar trabalhando. Os próximos passos envolvem a unificação dos gramados da sede, um novo centro cultural e a reforma da fachada do clube. Por hoje, eu fico por aqui. Mas quero agradecer a sua companhia nesse passeio pelo novo Ceará que vem sendo construído. Até a próxima!